irracional. É irracional a alma do mundo. A criação é linguagem, sem sacanagem. Nada mais que linguagem. Mas de repente, nem sabemos quem somos. Não podemos ouvir por dentro, não podemos ler por fora. Fechados em nossas calotas, nos tornamos idiotas. A origem da palavra idiota é a palavra privado. Cada um de nós tornou-se privado. Já não compartilha o pensamento comum da criação. A natureza das coisas tem o hábito de se esconder. João! Ô, João! Ô, João! Ficando maluco? Não sei. Eu fecho os olhos e fico vendo um monte de coisa. Parece que minha cabeça tá cheia de voz. Você ia parar de bazar, ficar conversando com gente que não existe, isso não presta, João. Tem muita coisa que nós não entendemos, Sirene. Ah, chega de quizumba, João. Vamos tocar a tropa que hoje nós chega lá. Ah!
Nós é que nem essas mulas, correndo pra onde manda o rei. Mas o rei agora tá na nossa mão, João. Na fazenda tá na mão do coronel. Você ainda não botou na cabeça, homem. Acabou a escravidão. Pra nós não mudou muito, Cirino. Se não mudou, João, vai mudar. Vou lá. Ah! E se nós voltássemos pra África? Que África o quê, João? Tá maluco, homem? Aqui que nós nasceu. Aqui que nós tem que vingar, João. Saravá! Saravá! Mulas estão tudo aqui, coronel. São 35 mulas, coronel. Um caiu na grota e morreu de febre, coronel. É sempre assim. Sei como é que é. Ô, patrão, nós queríamos falar com o senhor. Nós gostamos do coronel, mas sendo que nós agora é livre. Sim. É, e nós queríamos levar a vida do nosso jeito. Entendo. Vocês não são mais escravos. O Brasil não tem mais escravos. Somos uma república de homens livres. Querem ser livres? O que nós quer falar. Querem ser brasileiros? O que nós é. Vocês vão ter que provar isso. Lutando pelo Brasil, defendendo a república. Não, mas eu só queria pegar a mãe na fazenda e ir embora. Vocês vão se apresentar ao regimento militar. Como voluntários. Vão lutar com o Marechal Floriano em Tararé. Com os pica-paus contra os maragatos. Dei minha palavra que mandaria meus homens. Não decepcionem. Isso já foi melhor. Mulas e negros? Antigamente era tudo o que a gente precisava. Pelo que eu sei, a princesa Isabel não deu alforria para as mulas, só para os pretos. É. Mas aí vem as máquinas a vapor, os trens fazendo o trabalho das mulas. O Brasil é muito grande. Até os trens chegarem, onde chegam as mulas, não estamos mais aqui. Mas e os pretos? Fazer o quê? Que é vida boa, né, compadre? Eu que não volto pra aquela fazenda. Ficar lá enfiado naquele buraco. Mas nós vai pra guerra. Ah, esquece. Guerra é coisa de branco. Nós ganha roupa espingarda, casa, comida. Ganha até dinheiro. Mas se nós ganhamos um tiro na barriga? Ah, João, nós vamos ficar sempre cafundados no canto. Depois, sacudiu o pé e cair no mundo. Mas o mundo tá muito confuso. É disso que nós tá precisando, João. Na guerra só vai ter subaco de homem. Olha as moedas! Thank you.
Esse aqui não é homem. Prefiro descarço. Vamos lá, João. Vamos conhecer essa tarde república. Coisa que se jogue fora, João. Par de bota desse novinho. E agora, Cirino? Ah, esquece. Foi tão ruim assim. Ficamos lá encafurnados. Caralho, não é babaca. Nós nem lutou. Nem guerra teve, nem morte. Me olha assim, João. Chega de arenga, chega de marcha, chega de sargento, de lama. Ah, já pagamos o preço do coroné. Agora, João, é liberdade! Eu vou é tomar um banho, ó. Vamos ver o que nós pode fazer pelas moças dessa cidade. É, meu pai. Vou buscar a mãe na fazenda, mas eu volto. Vá com Deus. Jesus Cristo te abençoa, meu filho. Vim buscar a mãe. A trouxa tá pronta, filho. Mas meu filho não matou ninguém. Não, precisou não. Mas não foi ele que mandou vocês pra guerra, meu filho? Foi, mãe. Mas depois mudou de lado. E de que lado nós está, filho? Nós está de cabeça pra baixo, mãe.
É a cruz do menino. Foi quando você era criança que nem ele. Alfredinho gostava de correr contra o vento, queria cavargar o céu. É pra lá que ele foi. Esse foi um lugar de desgraça, mas pode ser de muita felicidade. Reza, filho, reza, que ele volta pra ajudar nós. Mas então ele não era branco? Alfredinho é um Ibeji. Ibeji não tem cor. Sabe, mãe? Eu queria ir pra cidade. Voltar pra Sorocaba. Lá tem muita coisa pra fazer, muito pra se ver, tem gente, tem festa. Minha Chica tá velha, meu filho. Conversa. Mãe sabe fazer reza, cura cachapurra, cura até mafamburra. Isso é coisa pra se vender, menino. Tem que ter um canto bonito, um fundo de mundo pra nós morar. Ô, mãe, o mundo não tem fundo. Tem sim. Pergunta pro menino. Onde é que é o fundo do mundo? É no Cafundó. Olha lá, eu vim te ver. Olha lá, vim te buscar. Olha lá, cadê você? Olha lá, chega pra cá. Oxalá e Oxóssi, recebe nós. Que pode ficar, você põe a cabeça pra ele. A roda girou, eles podem ficar? Já viu o tatu subindo no tal? É mentira de vancê. E macacai do gai. Isso é pra você ver. E marimbondo na bunda. É tombo na calunga. É, menino. É verdade que você já foi pra guerra? Já, fui sim. Mas não briguei, não. E de ter, já andou? Já. É bom? Sim. E mulher, já namorou? Sei não.